Fala galera aqui quem fala é o Vagabos Manos com mais um vídeo de Fortnite e nesse vídeo aqui né, eu vou falar especificamente aí do chalé né do evento festival invernal que é o evento de Natal desse ano né o que você consegue em cada presente em né, alguns detalhes também enfim né, quando você abre o chalé pela primeira vez né quando você entra no chalé melhor dizendo diz o seguinte ó abra um presente grátis diariamente durante 14 dias e aqueça-se na lareira para ganhar XP sobrecarregado. Então, tem a lareira, né? Que é essa aí, você pode ir ali para pegar XP sobrecarregado se você quiser, tá ligado? Fica ali concedendo e tudo mais. E a gente pode ver no canto esquerdo superior um reloginho, né? Com uma seta e um desenho de um presente. Exatamente, né? Quando a seta chegar ali no presente, você vai poder abrir o seu presente, tá ligado? Que no caso é às 11 horas da manhã no horário de Brasília. Então, o primeiro presente recém né, foi concedido aí para galera, né? Você já pode abrir. Amanhã, então, né, Às 11 horas, a gente vai poder abrir o segundo presente e assim por diante. Lembrando que o evento vai até o dia 3 de janeiro, tá? Então começou hoje, vai até o dia 3, tem uma duração aí de mais ou menos 20 dias. Aí você me fala, tá, mas como assim, né? Se não tem 20 presentes, como que o evento dura 20 dias? É porque a Epic Games sempre dá uma semana extra, tá ligado? Pra galera poder entrar, porque a gente sabe que agora, final do ano, muita gente vai estar tá viajando, vai estar tá ocupado. Talvez não tenha tempo, né, de entrar assim, todo dia para pegar o presente no evento. Então eles dão uma semana a mais né, pra galera entrar e pegar aí os presentes do evento, né? E não perder essa chance. Chance. Enfim, manos, no chalé vocês podem encontrar né, vários easter eggs, várias coisas engraçadas, tipo alguns objetos que você pode sair clicando ali, né? Tipo, tem um sino que faz uma musiquinha bem da hora, né? Com uma dança de biscoito, mas o que me chama muita atenção foi a geladeira, né? Não sei se vocês notaram, dentro ali da geladeira, você pode abrir a porta dela, a gente dá de cara, né? Com vários mini escudos, escudos e tem ali no centro. Um mini banana congelado, né? Do lado de um cachorro quente, manos. Isso é um pouco macabro, hein? Vou falar a real. Coitado do bananinha, né? Tá congelado dentro aí da geladeira. Mas enfim, agora falando dos presentes, a gente pode ver no lado esquerdo exatamente esses oito presentes aí, e no lado direito do sofá, a gente pode ver mais cinco presentes, totalizando 13. Porém, a gente pode ver no centro ali, né, do, do chalé o fofo certo, que tá em cima de um outro presente, que eu já vou comentar, né, mais sobre isso. Enfim, começando então, né, pelo lado esquerdo, onde tem oito presentes, que é a maioria, a gente pode ver né, que todos os presentes tem uma diferença de tamanho, de cor, de cor de laço, de desenho ali. Então, cada presente concede uma recompensa específica, beleza? Começando pelos presentes maiores, a gente pode ver, né, de pé lá atrás, esse presente aí, ó, que é meio douradinho, né, com laço verde, concede essas Delta, tá, beleza? Então, se você tá vindo pegar ela, né, esse é o presente. Do lado direito, tem um presente maior ainda, né, que é verde com laço vermelho. Esse aí, mano, concede a skin feminina, tá? Só que um detalhe, você não consegue abrir esse presente hoje. Quando você tenta abrir, né, tá escrito, abre por último, ou seja, você só vai poder abrir daqui duas semanas, basicamente, tá ligado? Porque né, tem 14 presentes aí no total. Agora ali né, na fileira do meio, a gente pode ver no canto esquerdo aquele presente ali douradinho, né, com laço vermelho, que concede uma picareta, né, bem da hora. Então tem tá uma recompensa legal para você já estar pegando. O presente do meio, que é roxo com laço amarelo, concede o gesto ali que você fica em cima da lamine de Natal, inclusive, né? Foi esse presente que eu abri hoje, como dá para ver realmente, é o presente correto, né, que dá essa recompensa. Eu achei uma das melhores, então já peguei hoje aí a minha conta, aquele presente vermelho bem grande, né, com um laço verde, ele dá esse envelopamento aí, tá, envelopamento ali, digamos que focado com neve e tudo mais, que eu achei até que dá horinha, né? Então, tá aí interessante também. E os presentes da fileira da frente, ali os menores, dão as recompensas menores, tá ligado? Do lado esquerdo, tem aquele presente ali com laço vermelho, concede o spray, certo, do fofo natalino. Então, acredito que não é, não vai ser um presente que a galera vai abrir logo de cara, né? Porque não é uma recompensa tão legal assim. Aquele do meio da fileira da da frente, né? O azul com o laço azul também concede o emoji aí da bombinha natalina, que também é mais ou menos, né? Aquelas recompensas piorzinhas. E ali do lado direito, né? Tem uma recompensa específica que concede a música do Doom, beleza? Uma música que eu sei que muita gente gosta também, música do lobby, né? Tá aí um presente que você já pode estar abrindo. Partindo agora para o lado direito, vocês podem ver mais cinco presentes, tá? Então, começando, né? A mesma coisa, falando lá por trás, né? Os presentes maiores. Aquele roxo bem atrás do Jones e com laço azul, concede essa Delta maluca aí, manos. É uma Zadelta muito louca, bem diferenciada, né, que você pode estar liberando. Do lado direito, aquele presente, né, com laço azul, maiorzinho também, concede essa mochila aí da Llama Natalina, né? Achei legal também. Ali na fileira do meio, presente vermelho com laço verde, concede envelopamento, esse aí que é um envelopamento meio que tematizado do fofo invernal. Do lado direito ali, né, tem aquele presente grandinho até roxo com lacinho, a gente pode ver que concede essa música do lobby. E por fim, então, aquele presente azul, né, na fileira da frente... Concede aí esse rastro de fumaça, beleza? Então, manos, dá uma olhada aí, né? Qual presente você quer abrir primeiro, quais recompensas você quer antes, tá ligado? Claro, né? Que até o final do evento você vai ter todas as recompensas, mas é melhor você pegar as melhores primeiro, né? Porque assim você consegue, né? Já aproveitar as recompensas o quanto antes. E para fechar, então, né? O décimo quarto presente é aquele que está no meio da sala, embaixo do fofo. Só que a gente não sabe quando é que esse presente vai ser liberado, a gente não consegue abrir, né? Quando a gente clica ali, o fofo, ele meio que fica irritado, tá ligado? Porque ele tá descansando e a gente meio que irrita ele ali. Então eu acho que esse presente só vai ser liberado no dia do Natal, que é dia 25. Aí você me fala, tá aí, qual o presente que é? É a skin do fofo, rapaziada. É essa skin aí. Lembrando que a skin que foi liberada hoje mais cedo do fofo Noel não é essa mesma skin, tá? É um pouco diferente. É quase igual, mas não é. Então esse presente do fofo é a skin dele que vai ser liberada dia 25. E a skin feminina, né? Como eu falei antes para vocês, é o último presente que a gente vai poder abrir, ou seja, vai ser liberado só daqui duas semanas, mais ou menos, ali pelo dia 26 27. Então vai ser mais ou menos no mesmo dia quase que a gente vai poder abrir aí as skins, tá ligado? Então, né, só queria falar aqui para vocês, né, cada presente tem uma recompensa específica. Comenta aí, né, se você já abriu o presente de hoje, qual recompensa você pegou, se você sabia qual presente era, né, ou se você queria ver a surpresa e tudo mais. É legal também a gente ter a surpresa, tá ligado? Descobrir qual recompensa na hora. Mas eu sei, né, que muita gente gosta de saber antecipadamente pra pegar a melhor recompensa antes. Então tá aí né, pra vocês né, tudo com relação aos presentes aqui no evento Festival Invernal de 2022. E um aviso importante também, né? Que ao mesmo tempo aí que chegou o Festival Invernal, né? Com o chalé e tudo, foi liberadas as tarefas do Mr. Beast, beleza? Que você pode pegar dois itens gratuitos ali também, que é um spray e uma tela de carregamento. A tela você pega fazendo 70 mil pontos no desafio de sobrevivência, né? Que é o mapa dele que você encontra ali na aba Descobrir. E a mesma coisa né, pro spray, que você tem que fazer, no caso, né? Metade dos pontos, 35 mil, você já liberam. Então, então, se você tá vindo pegar esses dois itens gratuitos, né Já aproveita, né, tá bem fácil de aí De estar pegando. E para finalizar, só falando Então da skin do Fofo Noel, né, como eu disse agora Essa skin sim já foi liberada hoje de graça Na loja do jogo para quem Joga no PC, mas é aquela mesma História de sempre, tá ligado? Se você tem Algum PC ali, né, que você não joga Que é só você entrar no jogo, né, pegar e tudo mais Você pode pedir para algum amigo fazer isso também, né Se for o caso, se você também não quiser ir Numa lan house, não quiser se mexer, você pode Simplesmente acessar, né, pela GeForce No seu celular, né, entrar no jogo lá e pegar então acho que é muito simples né? Acredito que a maioria de vocês vai estar pegando essa recompensa Sem problema nenhum né? Então tá aí o Fofo Noel Lembrando que é diferente né, da recompensa né, Da esquina do Fofo que vai ser liberada aí no chalé Beleza, dentro aí daquele presente Mas então é isso galera, espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo Se você gostou e foi útil para você Deixa o um likezão aí porque me ajuda muito E claro, né, mande pros amigos para todo mundo ficar ligado Aí nas recompensas aqui dentro do chalé Do evento de Natal desse ano Então é isso manos, aquele abraço Se vemos o próximo vídeo, valeu, falou. E eu fui.